Olá pessoal, hoje é dia 18 de fevereiro de 2013. Hoje está completando 100 dias que eu estou deitado na cama. Eu me deitei na cama no dia 8 de novembro de 2012, depois de uma visita ao meu hospital de reabilitação, onde foi diagnosticado que as hastes de titânio da minha coluna estavam quebradas. Então, foi recomendado que eu usasse colete torácico e ficasse deitado a maior parte do tempo para não forçar a minha coluna, porque já que as hastes estão quebradas, eu estou segurando a minha própria coluna, que pode quebrar devido a não ter mais esse suporte das hastes. Então, assim, qual é o motivo principal desse vídeo? É para dizer a vocês: olha, eu estou um mês deitado numa cama. E mesmo assim, continuo com a minha qualidade de vida, continuo com a minha motivação. Tenho a minha internet, tenho meus amigos que me visitam, tenho minha namorada, minha mãe, a minha família que estão sempre juntos comigo. Então, comece a perceber os pequenos detalhes da sua vida. Eu, 100 dias deitado, qualquer pessoa 100 dias deitada, presa dentro do quarto, era capaz até de ficar louco. Muitos amigos meus disseram: cara, se eu tivesse na tua situação, eu já tinha ficado louco com esse tempo inteiro que você está aí dentro da sua casa. E assim, hoje eu entendo o que um detento passa na penitenciária, porque mesmo com a internet, mesmo com televisão, com bons filmes, livros para a gente ler, não é nada fácil ficar 100 dias na sua casa, deitado na sua cama. Então, assim, meça a sua vida. Veja o quanto você sai, o quanto você passeia, quantos amigos você tem, a sua família, o tratamento que a sua família tem com você. Se você tem um trabalho, se você tem uma rotina diária, você tem muita coisa que eu nesses 100 dias não tive. E mesmo assim, eu não entrei em depressão. Por quê? Porque eu tenho muita fé em Deus e em Jesus, o meu amado mestre. E sei que isso é aquele papo de crente chato, né? Não. Isso realmente salva vidas, tá? E esse vídeo eu faço justamente para você, que pode estar sentindo essa tristeza no seu coração. Sorria. Você tem um mundo inteiro. Você tem uma saúde boa, você tem um corpo bom. Você tem a vida inteira pela frente. Não fique triste, porque mesmo 100 dias deitado nessa cama, eu não estou triste. Tenha fé, confie, a sua vida vai melhorar, mas para isso você tem que querer. Sou Rick Villar, esse é mais um dos nossos vídeos motivacionais. Muito obrigado, pessoal. Um abração, até a próxima.